Oi, gente, aqui é a Madness e hoje eu vou falar para vocês um pouco do Explorer. Por incrível que pareça, ele tem muita habilidade e eu vou começar falando da principal, que quando você clica no livro, você pode ficar pequeno por tempo ilimitado. Você pode ficar quanto tempo você quiser pequeno. E ele consegue ver a distância e direção do Hunter. O Explorer também tem três tesouros por partida e ele não pode escolher onde pegar o tesouro, mas ele pode carregar dois ao mesmo tempo e quando ele pega o tesouro, a localização dele é exposta para o Hunter. Aparece aquele pan na tela do Hunter. Quando ele vai para a cadeira, ele tem uma página. A página dele fica no chão, ele perde a página e quem passar lá perto da cadeira, e geralmente é quem vai salvar, consegue pegar e avançar a máquina em no máximo 50%. Eu falo isso de no máximo 50% porque às vezes ele tem o resto que sobrou, por exemplo, uns 16% de página e a pessoa pode pegar para ela e usar. E são seis localizações de tesouros nos mapas. Em questão de se esconder, ele é o melhor porque quando ele pula janela e pallet, o Hunter não recebe notificação nenhuma e os rastros dele somem um segundo mais rápido que um sobrevivente normal. A chance de aparecer calibração para ele enquanto ele decodifica é 30%. O puzzle dele não é tão grande, o que facilita ele de errar. Se o Explorer fica parado por 10 segundos, ele ganha um dashzinho de 10% por 5 segundos. Esse dash passa muito despercebido, mas eu gosto porque ele pode ser importante nas piores horas. E é isso. Como decodifica com o Explorer? A melhor estratégia, na minha opinião, é ele pegar as suas páginas de uma por uma e avançar as máquinas do seu time. Por exemplo, vamos supor que eu comece uma partida no Lakeside Village, no Milharal, e minha página tá lá no cheque, e a máquina da praia tá sendo feita por um forward. Eu vou pegar esse papel, eu vou pegar totalmente e vou lá na praia para terminar a máquina do forward. É importantíssimo também você tentar avançar a máquina do Rescuer, porque é muito bom quando o Rescuer consegue terminar a máquina antes de salvar. Isso ajuda muito os sobreviventes. Mas quando não tem um kite muito bom e ouro e as máquinas de todo mundo tá muito pouco, tipo 15, 25%, o melhor, infelizmente, a fazer é decodificar por conta própria até chegar a 50 a sua máquina, usar o papel, pegar outro tesouro e daí sim você vai na máquina de alguém com esse tesouro. E agora, em questão de build, o que é importante para o Explorer? Na minha opinião, o Explorer não é um personagem feito para kaitar, porque apesar do vault dele ser bom, ele tem muita habilidade para se esconder, então o recomendável para ele é a build de Rescue. São os três níveis de dash de pallet, o Tide Turner, Borrowed Time e essa habilidade aqui de se levantar sozinho. Quando ele vai salvar, se o Hunter tiver Peeper, o Peeper não detecta ele. Ele pode ficar em quantos Peepers ele quiser, que o Peeper não vai detectar. Ele pode fazer o Hunter demorar demais para achar ele. Tanto que, se ele quiser, ele pode chegar na cadeira uns 45% e ficar grande e salvar direto. Aí vai ser um rescue aparentemente bom, porque o Hunter não vai nem poder camperar. Basicamente é isso. Agora eu vou mostrar uma partida que eu joguei com o Explorer para vocês verem eu botando em prática isso. Antes de ir para a partida, eu queria que vocês curtissem o vídeo, se inscrevessem no canal e ativassem as notificações. E também, se vocês quiserem entrar no nosso servidor do Discord, é legal porque vocês podem encontrar times para jogar, conversar com a galerinha e fazer amigos. Vamos lá, essa partida era uma quick match, tinha um Seer, um Baiter, não sei como é que fala o nome dele, um mercenário e eu tava de Explorer. Logo no começo, eu já fui pegar meu papel, mas eu percebi que o Hunter tava meio perto, sabe? Aí eu
dei uma escondida para não ter perigo dele me encontrar. E eu tava aqui com a famosa build lá de Tide Turn. Nunca tiro essa build pro Explore. Aí eu fui lá pegar meu papelzinho. Enquanto isso, o Hunter já tava no mercenário. E meu papel tava no meio do mapa. Eu dei uma passada porque eu não tava acostumada. Ah, eu não queria andar pequenininha porque o Explorer fica mais lento quando ele tá pequeno. Só que eu não sabia direito a localização desse papel, então eu passei um pouco. Mas jogando um pouco de Explorer, vocês já memorizam. Aí, como o Hunter tava meio perto, eu tava dando umas enroladas porque dava para literalmente ver o Hunter e eu não queria kaitar. Enquanto o Hunter estava tunelando o mercenário, o Seer estava decodificando no cheque e eu terminei de pegar meu papel. Uma coisa que a gente também tem que tomar cuidado jogando de Explorer é que se o Hunter não tá conseguindo bater na pessoa e ele ouve a notificação aleatória no meio do mapa, ele vai saber que é o Explorer e ele vai fazer de tudo para teleportar lá. Ele vai te matar. Então, tenha um cuidado na hora de pegar o tesouro. Aí, eu não pretendia ficar andar só pequenininha, mas como o Hunter tava meio perto, eu não queria que ele me visse, então eu precisava ver ele. Enquanto isso, o Seer tava adiantando a máquina ali do lado e eu pretendia colocar o meu papel lá quando eu pegasse. Aí o mercenário caiu, ele fez um kite bom, porque durou duas máquinas e como eu sou um explorer, eu consigo terminar outra bem rápido. E o Baiter vai salvar. Enquanto o Baiter salva, o Seer começa a máquina. Já tá 25%, tá perto de chegar na metade. Como a gente tava em ligação nesse dia, eu pedi para ele sair da máquina quando estivesse na metade e ele já começasse outra. E como o decode do Seer é muito bom, a gente estava em vantagem. No caso, o Baiter que salvou o mercenário não tinha Tide Turner, mas ele conseguiu aguentar um pouco. E eu ainda tinha mais um tesouro. Gente, eu acho esse último tesouro do Explorer importantíssimo. Por quê? Porque no endgame, o Hunter vai estar tá muito focado em atrasar o decode dos sobreviventes, em atrasar aí a última máquina, as duas últimas máquinas, e isso pode ser muito poderoso no final, porque quebra o Hunter. Então, eu aconselho vocês guardarem essa página, não usar direto na primeira máquina que vocês verem. Aí agora eu vou salvar. Como eu já peguei o tesouro, eu fui agachadinha, porque é uma sculpture, ela tem um camp forte. E eu fui me aproximando andando. Não corram, porque senão aparece a pegada de vocês e não adianta nada. Aí, como eu tava numa área que não tinha como me esconder, eu fui lá salvar. E a Joy já ensinou como salvar contra a sculpture, se vocês quiserem ver, tá aqui nos cards. Eu fiz o miguezinho da Joy e deu certo. E aí, eu tava indo pra máquina que tava uns 50%, se eu não me engano. O Sir mandou mensagem. Só que o Hunter deu TP. E daí, quando o Hunter deu TP, eu fiquei agachadinha, escondida. Aí o Hunter achou que ia atrasar o decode por causa do Sir, só que eu consegui terminar a máquina. Ai, meu Deus. Aí o mercenário já tava começando. Ah, não, ele tava se curando. Opa, me enganei. E a gente tava numa situação bem triste e foi bom o mercenário se curar porque o Hunter tinha pânico e atrasar bastante o decode. Aí eu ia ver aqui. Ó, o decode tava bem lento e foi bom o mercenário pelo menos se curar. Enquanto isso, o Baiter tá sendo perseguido e eu fui tentar ajudar ele porque ele já tinha ido pra cadeira. Só que como eu vi que o Seer tava lá, eu fui decodificar. Na verdade, a gente queria decodificar essa máquina aí do barco pequeno, porque ela tava boa. Mas agora o Hunter tá perseguindo o Seer, que tá aí perto, então não vai ter como ir pra máquina. Então eu e o Baiter vamos nos curar, enquanto o mercenário tá indo pra máquina do barco grande.
O Hunter vai pôr o Seer numa cadeira relativamente perto da máquina do barco pequeno, então não vai ter como a gente decodificar essa máquina. Então a única coisa que a gente teve que fazer mesmo foi o mercenário começar outra máquina, e o decode do mercenário realmente vem fraquinho. Mas fazer o quê? Como nessa situação não tinha meio que como o Hunter não me ver, o máximo que eu podia fazer era me esconder nessa hora. Aí eu consegui. Eu cheguei de fininho e salvei no último segundo. O Hunter nem me viu. Só que, claro, o Baiter me ajudou, porque eu tava numa área totalmente aberta. Só que aí ele caiu e essa já é a segunda cadeira dele. Ou seja, ele só tem mais uma chance de viver. Se ele for farmado, a gente não tem chance de ganhar. A máquina do mercenário tava 55%, quase 60%. E eu tava indo lá ajudar a salvar. Essa partida foi bem punk. 9 minutos. Aí o Hunter teleportou no mercenário, que teve que largar a máquina. Oh, tristeza. E como o Hunter estava fazendo pressão em duas máquinas, a gente já tinha começado outra. Então todo mundo foi nessa máquina junto aqui. E enquanto o mercenário caitava. Aí eu queria curar o carinha ali, porque eu tava com medo do Hunter chegar na máquina e matar ele. Mas de qualquer jeito o mercenário caiu e a gente resolveu terminar a máquina. Aqui, eu não sei exatamente o que aconteceu, mas eles terminaram direto na hora que o mercenário foi pro balão. E daí falhou, né? Mas o mercenário não morria ainda, então eu fui devagarzinho, pequenininha, para ver a distância do Hunter, para ver se dava para salvar. E o Baiter tava me acompanhando. E, gente, o decode do Explorer eu acho bom, o decode dele, mas assim, não é sempre que ele vai decodificar, a menos que seja numa situação que nem nessa. Geralmente no endgame, quando o Hunter tá botando pressão. Aí eu fui lá ver se eu conseguia salvar. E o Hunter tava lá, tentando atrapalhar, mas eu não consegui. Aí eu acabei aparecendo na visão dela. Ela tinha TP. E ela foi atrás de mim enquanto o mercenário morria. Aí eu fui pro barco grande, que é uma área fortíssima de kite. E eu tava com build de kite, né? Build de Tide, né? Build de Tide não é lá as melhores coisas quando você tá em apuros. Ainda mais com Hunter com Detention e uma Sculpture. Só que como eu sou um explorer, eu conseguia saber onde exatamente o Hunter tava. Então, mesmo assim, era muito bom. Por isso que eu gosto do Explorer. Até para kaitar, você tem benefícios. Daí, eu sabia onde tava a dungeon. E eu falei para eles escaparem que eu ia lá tentar pular na dungeon, que tá ali do lado, né? Ou não? Pera, cadê a dungeon? É, a dungeon tá ali. Aí eu vou kaitar e eu tava só enrolando o Hunter aqui para acabar o detention dela. E eu tava ficando pequena assim, só pra ver onde exatamente o Hunter tava, porque eu não sabia. E aí eu fui na direção da dungeon. Eu pulei essa pallet por causa do meu dash, eu queria chegar mais rápido. E aí a única coisa que eu tinha que conseguir fazer era desviar das status. Daí bate aquele desespero na gente e graças a Deus eu consegui escapar e deu um GG. Pena que foi quick match, mas se fosse ranqueado eu ia ganhar 14 pontos. E é isso, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que as pessoas valorizem mais o Explorer e o Decode dele, o Kite, a Rotation e o Rescue dele, porque ele é realmente multifunções. E talvez eu faça mais um vídeo desses explicando algum outro sobrevivente. Se vocês quiserem, podem colocar nos comentários o próximo sobrevivente para eu fazer esse tipo de vídeo. E é isso, galerinha. Até o próximo vídeo. Tchau!